Saudações calorosas a todos os que estão a seguir este direto por todo o mundo. A partida está prestes a começar. Saudações calorosas estão com Pedro Sousa, acompanhado por Luís Freitas Lobo, que irá fazer análise aos lances do jogo de hoje. Olá Pedro, é um grande jogo. Grandes jogadores em campo, espetáculo, relevado, bem tratado, pode ser um grande jogo. É hora de escutar o hino do Portugal. Temos os titulares para este encontro. Iniciou-se a partida. José Fonte. João Mário. Bola para a zona central. Excelente sequência de passes. Atrasa o jogo. João Mário. Um passe de costa a costa. Voa para cabecear. O guarda-redes esteve em grande. Procura alguém mais adiante. Joga Esther para as costas dos defesas. Contra-ataque ganha fogo. Mais um tiro! Criou uma grande oportunidade. Os defesas precisam de ter mais atenção a este tipo de lances. Deram espaço na linha defensiva e podiam ter sofrido o golo. Este já é o segundo remate que vejo a equipa fazer. Está a entrar de uma forma muito agressiva no jogo e a encostar o adversário no último terço. Mete um passo longo para o espaço. William Carvalho. Continuamos sem ver golos nesta partida. Bola jogada junto à lateral. Recupera a posse de bola ainda em terreno defensivo. Portugal vai circulando a bola, mas sem grande pressa de chegar à baliza do adversário. João Mário. João Moutinho. João Mário. João Moutinho. Guerreiro. João Moutinho. William Carvalho procura distribuir. Passe cumprido pelo flanco. Não consegue fazer o passe a chegar. Eu acho que mal a bola lhe saiu dos pés, ele percebeu que faltava um pouco mais de precisão no passe. Cédric Soares. Vão tentar construir mais atrás. Caminhamos a passos largos para o intervalo e continua tudo como no início. Vira para a direita.
É, mas estes são os passos mais complicados de fazer. Só resultam com uma precisão total. Grande demonstração de posse de bola. Continua a rondar a baliza. O árbitro dá por concluída a primeira parte deste jogo. E temos aqui um resultado em branco ao intervalo. Estas equipas vão ter que fazer mais se quiserem chegar ao golo. Futebol é ataque e defesa. E saem a jogar para a segunda metade. Portugal vai com certeza chegar ao golo. Mais tarde ou mais cedo. A equipa está muito bem posicionada em campo, mas precisa trabalhar melhor a finalização. Joga-se na extremidade do campo. A defesa foi rápida a pensar e desviou o cruzamento, mas vai ser canto. Crucial esta defesa do guarda-redes. João Mário. Guerreiro. William Carvalho. Cédric Soares. João Moutinho. Lance junto à bandeirola. Recebe em boa posição junto à lateral. Sai o cruzamento. Bola colocada em profundidade para o ataque. William Carvalho. O intervalo não fez milagres. O jogo continua morno e o resultado em 0-0. Olha a oportunidade. Já está! O golo! Portugal armou um contra-ataque impecável. É uma excelente troca de bola, muito rápida, para ultrapassar a defesa. Todos os setores estiveram envolvidos neste lance e depois com um grande gol. Volta a rodar e está 1-0. Este 1-0 surge já um pouco tarde na partida, mas ainda há muito tempo para jogar. Bola jogada junto à lateral. Bola fora, é lançamento. O adversário foi possante. Dá-nos a tua análise. A equipa está melhor no jogo, continua a controlar, mas 1-0 é um resultado perigoso. Tudo pode acontecer. João Mário. Cédric Soares. Bola longa para encontrar a desmarcação. Com uma entrada faltosa. Tenta isolar o colega. Bola para o flanco. João Mário bate cruzado. A equipa está a jogar bem, cria muitas oportunidades, mas não está a conseguir chegar ao golo. O jogo recomeça com o lançamento. E vai acontecer já mais outra mexida no 11. O treinador percebeu que ele estava completamente esgotado. Já não tinha pernas para correr atrás da bola. Tentam armar o jogo a partir de trás. Entrega mais à direita. Bom trabalho com a bola junto à lateral direita. Tira o
ao cruzamento. Este cruzamento levou muito perigo. Não faz sentido estar com muitas preocupações defensivas neste momento. Agora resta pressionar em bloco alto e colocar mais jogadores nos espaços de remate. Queima-se tempo à espera do apito que assinala a vitória. Passe longo lá para a frente. Muda o flanco de jogo. O que parece é que a equipa já não acredita que pode fazer mais alguma coisa. Bola em profundidade na ala. É perigoso! Levanta a bola para o espaço nas costas dos defesas. João Moutinho. É o apito final, acompanhado por um enorme ruído nas bancadas do estádio. Passaram este teste pela margem mínima. E isso deve-se muito à defesa, que esteve simplesmente magnífica. Mesmo com o decorrer do tempo, a equipa nunca...